Então, a gente deixou a conserva descansando fora ou dentro da geladeira, de preferência por uns 4 dias, né? No primeiro dia, depois de um dia, você já vê uma diferença no gosto dos vegetais, mas lá pelo terceiro ou quarto dia que é realmente notável a diferença, que eles amolecem bastante, mudam de cor, ficam bem mais claros e, obviamente, por puxar o vinagre e o sal, ficam mais saborosos. Então, a gente só vai abrir nossa conserva, ela vai parecer mais ou menos assim, e a gente vai tirar os vegetais da conserva, de preferência com algo que passe o líquido, que você consiga remover o líquido dela. A gente pode comer eles por si só, ou a gente pode, de inúmeras maneiras, consumi-los. Utilizar em saladas, utilizar em pratos de vegetais, até mesmo liquidificá-los. Esses são alguns dos vegetais que você pode utilizar. Você quer utilizar outros vegetais? Brócolis fica legal, tem vários outros que ficam legal, mas eu dei mais ou menos a base dos que eu gosto mais. Fica a seu critério também. A quantidade de sal, até mesmo a quantidade de vinagre, mas geralmente quanto mais vinagre e sal, mais você vai ter uma conserva mesmo, né? Eu recomendo o vinagre de maçã orgânico, porque os vinagres usuais são cheios de toxinas, tem corante de caramelo, conservantes, todos aqueles nomes industriais que você já tem medo e, obviamente, se você for para a literatura médica e científica analisar eles, estudar, ver os estudos em cima deles, você vê que eles são extremamente tóxicos. Corante caramelo, por exemplo, não sei qual eles utilizam geralmente, mas eu já vi vários dados sobre ele ser cancerígeno, entre outros problemas. Então, usando um vinagre orgânico e ainda mais de fruta, é obviamente mais saudável, apesar do que eu não concordo com a utilização do vinagre, não seria o ideal. Mas qual é a ideia desse vídeo? Te ensinar a fazer uma receita caseira, prática, rápida, muito melhor do que as conservas usuais vendidas no comércio, muito mais saudáveis e que você pode adicionar saladas, pode usar em diversas maneiras, super saudável. Então, para você que está em transição ao crudivorismo e ainda não pratica 100% uma dieta frugívora, ainda precisa do sal, ainda precisa de um tempero mais forte, que aguce mais o paladar, essa conserva é a forma ideal de temperar sua salada de uma bem prático, porque ela dura bastante na geladeira. Eu, sinceramente, não fiquei com ela a longos prazos, mas quem me ensinou a fazer essa conserva falou que facilmente mantém por mais de um mês. Aí você só precisa regular a quantidade de sal, vinagre e água. Se você acha que não ficou com gosto de vinagre, se os vegetais não estão clareando, é porque você provavelmente botou pouco vinagre para a água. Seria mais ou menos meio a meio, mas eu nunca boto meio a meio, boto sempre mais água que vinagre, mas ainda assim, eu geralmente, para fazer um pote desses grandes, eu utilizo meia garrafa de vinagre de maçã orgânico de 250 ml, ou seja, 125 ml. E a gente tem uma deliciosa conserva, super prático, super rápido, caseira e muito, muito gostosa. Então, a gente simplesmente vai e degusta a nossa conserva. Fica muito gostoso. Então, gostou do vídeo? Dê um like, posta os comentários aqui embaixo, compartilha esse vídeo para mais pessoas, seus entes queridos, chegarem a essa informação. Dá um like na fanpage do Saúde Frugal, entra no grupo do Saúde Frugal no Facebook, se cadastra para a nossa mala direta do site e do blog para ficar ligado nos nossos cursos, retiros, lançamentos de livros, palestras, ocorrendo semestralmente os grandes retiros e até mesmo mensalmente retiros de final de semana. Lê os nossos 5 livros já publicados, estamos indo para o 6º e para o 7º e fique ligado para muita mais saúde frugal. Até a próxima!